Olá a todos, sejam bem-vindos ao ADEC TV, que a paz de Cristo esteja sobre a vida de todos vocês. E hoje é dia da minha história. E como vocês podem ver, nós estamos num lugar diferente, estamos fora do estúdio, num lugar muito especial, muito abençoado, para ouvir uma história muito abençoada. E agora eu vou mostrar para vocês quem é a nossa convidada desse programa, Irmã Zezé. Seja bem-vinda ao ADEC TV. Obrigado. É um prazer imenso poder ouvir um pouco. Eu sei que vai ser só um pouco dessa história, porque ela é muito grande. Muito grande, mas nós vamos gravar mais de uma vez e para a gente poder ouvir toda essa história, que eu sei que ela é linda. E obrigado. A gente está aqui, né? Na Toca dos Coelhos. Obrigado, antes de você ouvir se ela é bonita, né? Ela é linda. E a gente está aqui com a irmã Zezé. Irmã Zezé, onde tudo começou? Onde a senhora nasceu? Onde a senhora conheceu o pastor Ari? Lá vocês, eu sei que vocês casaram, moraram um tempo e depois foram para Belo Horizonte. Mas onde começou a sua história? Carol, a minha história, glória a Deus, eu ainda não tinha Jesus na minha vida. Não. Adorava ídolos, era da igreja católica, sabe? Mas morava com meus pais, minha mãe me deixou com 14 anos, foi embora, morreu, né? E eu fiquei com meus 14 anos e os meus irmãos menores. A senhora era mais velha? Eu fui a mais velha, sou a mais velha. Então, o tempo foi correndo, né? E a gente morava na roça. E lá eu nasci, lá eu cresci até 10 anos. Depois vim para outra cidade, por nome de Esterro de Entre Rios, que era a cidade do Ari. Esterro. E eu nasci em Passatempo. Em Passatempo. Passatempo. Mas é pertinho, não é? Pertinho. E nós viemos morar em Esterro de Entre Rios. E ali eu conheci o Ari. Ele estava em São Paulo, eu conheci a família, ele estava em São Paulo. Então, quando ele chegou, fez ver os pais, né, tal, ele me viu, eu vi ele também. E
Desse dia que nós vimos, passou uns 3 dias ou 4, mais ou menos, ele foi conversar comigo e ali firmamos o namoro. Foi até engraçado. 3 meses de namoro. 3 meses, não, 3 dias para conversa, 3 meses de namoro. 3 meses de namoro, 3 dias, 3 meses de noivado e casamos. E 64 anos de casado. De casado. 64 anos de casado. Sei que essa história é linda e nós vamos ouvir toda essa conversão até aqui. E eu gostaria que a gente fosse andando para a gente sentar um pouquinho, vamos? Isto, até eu aqui. Quero é sentar mesmo. Vamos sentar. Mas, Zezé, então, depois que vocês casaram, vocês ficaram 1 ano em desterro. É, 1 ano. E foram para Belo Horizonte. Lá eu ganhei o primeiro neném. Em desterro. E aí, mas Deus levou e eu fiquei 4 anos sem ganhar filho. E viemos para Belo Horizonte, moramos no Barreiro. No Barreiro. E lá que conhecemos Jesus. Aí meu sogro ia muito na minha casa, ele já era crente. Ah. E ele falava muito de Jesus para mim. E eu ficava nervosa. Você, a senhora ficava nervosa? Ficava, porque ele sabia que eu era católica, né? Uhum. Por que que ele falava de outra igreja para mim? Então eu não gostava. E assim, ele foi falando, até que um dia Deus me deu um sonho. Então a senhora teve um sonho. Seu pastor, né, seu sogro, falava muito com a senhora de Jesus, a senhora falou que você ficava até com raiva, né? Com raiva. E depois a senhora teve um sonho, e esse sonho foi a primeira experiência da senhora com o Senhor. Nossa! Conta um pouquinho pra gente desse sonho. Quando ele falava muito para mim, ele me deu uma Bíblia, eu escondi a Bíblia, deixar ninguém ver. Quando foi uma noite, eu sonhei que eu tinha ido para a igreja dele, do meu sogro, que era a igreja presbiteriana. Mas eu nunca tinha entrado dentro de igreja nenhuma, não conhecia igreja evangélica, não. E esse dia, essa noite, eu sonhei que eu fui para a igreja. E fui andando num caminho assim engraçado, um caminho estreito. Chegando lá, era um chalézinho assim, mas era a Assembleia de Deus que estava escrito. Estava escrito Assembleia de Deus? Assembleia de Deus. Aí o porteiro veio me receber, eu entrei e o que o pastor falou, não vou contar tudo porque não tem jeito, né? Mas o que o pastor pregou naquela noite foi sobre a ovelha, sobre a dracma perdida. A dracma perdida. A dracma perdida. Nunca mais eu esqueci disto. E eu chorava, ele contando e eu chorando. E a senhora ouviu essa pregação toda no sonho? No sonho, tudo no sonho. Aí depois, quando eu acordei chorando. Aí o Ari falou assim, mas você está sentindo mal que você está chorando? Falei, não, Ari, sabe o que aconteceu? Eu sonhei assim, assim e assim. Ele disse assim, então, vamos procurar uma igreja. Porque o pai dele já era crente, ele já conhecia a palavra. Já conhecia, embora casou na igreja católica, mas... Aí ele... Então vamos procurar uma igreja. Mas eu morava perto, em Belo Horizonte, no Barreiro, eu morava perto de 2 famílias crentes da Assembleia de Deus. Da Assembleia. E eu tinha mania de 15 em 15 dias, mês em mês, eu dava banho nos meus deuses. Era muito deuses que eu tinha, sabe? Então, eu pegava a bacia, punha água, né, aquele bacião, punha água, punha sabão e punha os deuses ali de molho. E limpava? Para limpar. Aí, quando eu estava lavando, a irmã Maria, que hoje é a irmã Maria, ela chegou perto de mim, Dom Zezé, que absurdo, os deuses da senhora, a senhora tem que lavar? O meu não precisa de eu lavar, ele que me lava. Eu falei, mas como que esse Deus invisível que lava a senhora?
Aí ela, porque nós era só vizinho. Aí ela falou assim, não, meu Deus é o Deus que fez tudo. E ali pregou o evangelho para mim também. Partiu dali. E quando foi à noite eu tive o sonho, né? E de verdade, aí ela foi nos convidou para ir. Aí eu contei para ela. Olha o bonito que aconteceu. É que eu estava, claro, dormindo, né? E ela também, lá na casa dela, diz ela que uma voz chamou ela e falou assim, vem para me falar com você. E ela saiu do quarto, a sala estava clarinha, como se fosse um sol lá dentro. Clarinha. Essa irmã Maria. Essa irmã Maria, Maria Eloy. Maria Eloy. Aí ela foi, falou assim, meu Deus, que coisa linda. Ele disse, eu quero falar com você. Vai até a casa da minha serva e fala com ela. Agora não sabia quem que era eu. Aí, era. Aí ela foi, falou assim, mas Deus, quem é? Ó, ela morou perto de você, minha filha. Falou assim com ela. Morou perto de você. Agora você vai até a casa dela porque é minha serva já. Então, ela foi. Mas me procurava para todo lado no Barreiro e não me achava. Como é que ia achar se não tinha endereço? Nem ninguém me conhecia. Aí quando ela foi passando de fora de uma casa assim, muito chique, lá tinha muito barraco no fundo, né? E eu tinha alugado barraco, a gente morava ali. E eu tinha pegado a minha roupa e a do Ari e pôs quará assim, tinha uma grama. Eu pus quadra ali, ela passou e conheceu minha roupa. Pela roupa? Pelo portão, assim, ela foi passando, ela conheceu a roupa. E falou assim, ah, Dom Zezé mora aqui. Abriu o portão e chegou. Quando ela chegou lá em casa, eu falei, Dom Maria, senhora aqui? Ela assim, glória a Deus. Deus está nesta casa. Dona Zezé, Jesus mandou falar com você e você é serva dele. E ela ajoelhou, ela falava em língua e eu fiquei muito assustada, né? Porque eu nunca tinha visto os outros falarem em língua assim. A minha primeira vez eu também fiquei muito assustada. Aí eu fiquei assustada, aí ela levantou e falou, Dona Zezé, agora Jesus mandou eu vir aqui e tal e tal e tal. Foi tudo lindo assim. Sabe? Aí começou. Aí começou. Aí a senhora já foi direto para a Assembleia? É, aí, bom, quando foi, ela foi me levou. Ela falou assim, Dom Zezé, vou à igreja? Eu falei, ah, se o Ari for, eu vou. Aí ela falou assim, não, vou convidar ele também. Tinha o Cassimiro, que era irmão dela, né, muito crente. Aí ela falou com o Ari foi, né, na igreja, comigo. E ela e o Cassimiro, que era o irmão dela. Então, quando nós chegamos lá, o porteiro, o mesmo porteiro que me recebeu no sonho, é o que estava lá de verdade. Era o mesmo? Era o mesmo. E a senhora assustou? Mas assim, não, eu ficou falei, impactada? Assim, ó, esse mesmo homem que eu vi no sonho. E outra, que quando o pastor entrou pelo fundo assim, antes de começar, é claro, ele entrou no fundo, pela porta do fundo, eu falei, aí ele começou a falar e tal, falei, aí esse pastor que eu vi no sonho, era também. Era o Alcino Calu, pastor Alcino Calu, o mesmo pastor. Aí levantou uma porção de gente assim na frente e cantou, e eu comecei a chorar, era o coral. Um coralzinho pequenininho, mas que a igreja estava começando, né? Era o coral pequenininho, mas cantou tão bonito e eu chorando. Quando ele fez o apelo, ele falou assim, quem quer aceitar Jesus como Salvador e tal, e tal, e tal. Eu fui, só fiz assim no Ari. Ele foi e falou assim, você quer? Falei, quero. Aí ele disse assim, então vamos lá na frente. Aí, vem, vem cá na frente. Vocês dois são irmãos? Achou eu muito parecida com ele. Vocês dois são irmãos?
Aí eu falei, não, nós somos casados. Aí ele falou, oh, que benção e tal, tudo aquilo, né? Aí orou por nós, viemos embora. E foi aí a nossa conversão. E ele começou. E ele, aí nós ficamos na igreja firme. Quando fez um mês de salva, glória a Deus, que eu não gosto assim, o mês de salva que Jesus nos salvou, nós fomos para uma vigília, e nesta vigília as mulheres ficavam na cozinha, nos quartos, e os homens na sala, e na copa da sala. Uhum. Aí o Ari foi batizado no Espírito Santo. Aí ele, o pastor Alcino Calu chegou perto de mim, chegou assim, falou, mas Zezé, o seu marido já foi batizado no Espírito Santo. Nisso eu estava falando em língua também. Nós fomos batizados numa hora só. Os dois também, juntos. Juntinhos. Aí tinha um sanfoneiro sentado assim na porta, aí ele levantou e falou assim, e virou para a cozinha assim, sabe para onde eu estava, e falou assim, eis que eu preparo este casal para a minha obra, com as mãos assim. E ele era só, como diz, crente, não tinha cargo nenhum na igreja, não. Tocava sanfona, que naquele tempo era só sanfona, essas coisas, né? Então ele falou assim, Deus usou ele para falar isso ele conosco. Profecia. E quando fez um mês de salva, aí nós fomos para o batismo, né? O batismo nas Batismo nas águas, tudo juntinho assim. Glória a Deus, Deus me deu esse... Ah, não sei, eu glorifico muito a Deus pelas bênçãos que Ele tem me dado. E aí, depois, ficamos na igreja. O primeiro serviço que me deram na igreja foi zelar da igreja, do salãozinho. Limpar, lavar, fazer as coisas, limpar os bancos nos dias de culto. Mas é muito bom, não é? Poder Nosso fazer isso na casa do Senhor. Deus, foi o primeiro serviço que eu fiz na casa de Deus. Todo serviço na casa de Deus. E o Ari já andava com os irmãos fazendo visita, já isso, levava isso. Ele. Nisso, depois ele foi separado a diácono, né? Uhum. E no diácono, no ele ser diácono mesmo, nós fomos para Paracatu, perto de Brasília, mandou a gente para lá. Lá o Ari saía para os campos, assim, pregando o evangelho, de bicicleta, porque não tinha carro, não tinha nada, né? De bicicleta, e atravessava o rio, Rio Doce, era aquela confusão toda, pertinho de Brasília. Aí eu ficava, é claro, né? Eu já tinha a Isabel, a Miriam, né? E ganhei a Júlia lá e o Moisés lá, nessa cidade. Em Goiás. Lá pertinho de Brasília, Paracatu. Aí, bem, quando o Ari foi só crescendo, né, Foi subindo, foi subindo, né, no ministério. Glória a foi Deus. Foi crescendo. É. No ministério, então, glória a Deus. E sabe, e cada tempo a gente estava numa cidade. E aonde o pastor Ari foi consagrado pastor? Em Paracatu. Em Paracatu. Mas ele veio para Belo Horizonte. Ele vinha na escola bíblica, né? E em Belo Horizonte ele foi consagrado a pastor. Então vocês e passaram por muitas cidades até chegar a Caratinga. Muita cidade. Aí, eu sei que teve João Molevade. João Molevade, graças a Deus. João Molevade, a senhora já iniciou o Ministério Infantil lá? Lá. Ou seja, lá? Foi lá. Lá que eu iniciei o Ministério Infantil. Mas em Paracatu, voltando um pouquinho, Paracatu, eu dirigia culto, porque o Ari saía, ficava 15 dias fora, 10, né? Que era de bicicleta. Então eu dirigi os cultos, só não dei Santa Ceia ali e não fiz
cerimônia fúnebre. Então a senhora dirigia os cultos? Os cultos, tudo, tudo eu dirigia, sabe? Dava escola dominical, pregava na praça. E com as crianças ainda, todas e pequenas? E também as tudo era tudo pequenininho, ainda, outros não tinham, o Moisés mesmo não tinha nascido. O Moisés ainda não tinha nascido? Não, eu já pregava nas ruas, porque não tinha quem pregava, não. Os irmãos tudo novo convertido, né? Então era eu que pregava, mas Zezia cantava. Nós vamos só para um breve intervalo e daqui a pouquinho nós estamos de volta. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé, e descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Voltamos, vamos continuar conversando com a irmã Zezé. Irmã Zezé, né, antes da gente continuar, eu estou muito feliz, tá, de estar aqui eu com a também, senhora. Eu também estou muito feliz. De poder ouvir essa história, né, ouvir a história da senhora, você mesmo contando, porque eu ouço fragmentos, né, contados por outras pessoas. Glória a Deus. E é muito bom, é um privilégio para mim. E depois de vocês, de Paracatu, vocês foram para onde? Aí de Paracatu nós viemos para Belo Horizonte. Para Belo Horizonte. Voltaram. Voltamos para Belo Horizonte. De Belo Horizonte nós fomos para João Mulevade. Para João Mulevade. Lá nós ficamos 4 anos e 8 meses. Lá em João Mulevade, quase 5 anos. Lá o Eliseu nasceu, que é o nosso pastor. O nosso pastor presidente hoje, pastor Eliseu, lembranças. Pois é. E de Mulevade esse e tempo. Quanto tempo em Paracatu? Em Paracatu, foi uns 3 anos, mais ou menos. 3 anos. 3 anos. Depois voltaram para Belo Horizonte. Voltamos para Belo Horizonte, de Belo Horizonte para Paracatu. E nesse período a senhora teve os seus 12 filhos, né? É. Sendo que o primeiro faleceu o bebê. É. Logo que eu casei. E depois que veio os 11, né? E aí foi um por um, mas... Glória a Deus, Carol, sabe o que Deus fez comigo? Eu tinha meus filhos, é claro, toda a vida foi Deus e minha família, depois a igreja, porque é assim que se fala, né? É assim, é. Primeiro Deus, depois a família e depois a igreja. A igreja. Então eu cuidei muito dos meus filhos, eu era uma gata por causa desses meninos, carregava na boca. Porque onde um estava, cadê fulano? E aquela coisa, sabe? Glória a Deus. Então tá todos aí. Estão todos. Glória a Deus. Muito bom, né? E quanto a trabalhar na igreja, lá em Paracatu, como eu já falei, né? Paracatu. Agora, Mulevade, eu trabalhava com criança. Com criança. E na cozinha. Fazia comida com as irmãs. E trabalhava com criança. Nós chegamos a fazer desfile lá com as crianças, sabe? E foi muito bom a nossa estadia em Mulevade. Nossa, quando eu saí de lá, foi uma choradeira tremenda por causa dos meus. Os meninos choravam demais, sabe? Porque estava muito bem adaptado. Muito, né? A gente estava ali. Depois viemos para aqui.
Aí chegaram em Caratinga. Chegamos em Caratinga. A senhora lembra o ano? Ah, não. Não. Não lembro, não. Eu só sei que tem mais de 40 anos. Tem mais de 40 anos. Mais de 40 anos estão aqui. Se a Isabel lembra, eu não sei. Isabel, você lembra o ano que seus pais chegaram, pastor Ari, irmã Zezé, em Caratinga? 1975. 75. Mas então ali nós ficamos. Aí não tinha ciclo de oração. Aí Deus me deu a oportunidade de abrir o ciclo de oração. De abrir o ciclo de oração. Quem fala Mas... muito da senhora, né? Estou até interrompendo, dessa abertura, né? Como a senhora, né, iniciou o ciclo de oração e acho que ela fala que a senhora iniciou um ano depois, ela converteu e já estava lá, é a Fátima Campos. A Fátima Campos? É. Ela isso sempre mesmo. Fala, e é, sim, ela é muito grata fala. Pelo círculo de oração. É mesmo. E ela fala assim, o círculo de oração ela tem fala. Tantos anos, e eu estou aqui desde o princípio. Ela fala mesmo, ela é muito bacana, a Fátima. Mas aí, lá eu levantei, aliás, Deus me ajudou, né? Não é eu? Mas levantamos o círculo de oração. Ih, mas enchia aquele banco do lado de lá das mulheres, enchia de gente. E era tudo matriculado, tudo das quatro, das duas às quatro. Era o ciclo de oração. Aí depois, mas antes, o João de Deus chegando lá em casa, eu ainda não tinha feito nada, não. Só tinha mudado para cá. Só tinha mudado. Aí o João de Deus foi visitar a gente. E falou comigo assim, falei assim, graças a Deus, meu irmão, agora eu vou descansar, porque em Monlevade eu trabalhei um bocado com criança, ciclo de oração, e lá já tinha o ciclo de oração, mas tinha a cozinha, tudo eu trabalhava. Aí ele falou assim, a senhora vai descansar? Pergunta a Deus se a senhora vai descansar. Não vai não, vai trabalhar com menino, com ciclo de oração, com tudo. E arranjou com a menina, aí os meninos brotou na igreja. Aí começou só... o Ministério Infantil. Começou o Ministério Infantil. Aí eu marquei o dia para as crianças. Nossa Deus! Eu trabalhava tanto com as crianças que chegava essa época de o dia da criança, eu punha até tudo eu tenho na cabeça, o que eles punham, eu punha também. Sentava com eles no chão, era nova, né? Ia nos aniversários deles com a caminhada para a rua fora. E falava, não pede nada a ninguém não, né? Tantas vezes para sua mãe não, era assim. Mas trabalhei com as crianças, glória a Deus. Foi muitos batizados no Espírito Santo aqui. Aqui? É, quando nós chegamos aqui, que eu abri o trabalho de criança. Nossa. Fazia os evangelismos na rua também com crianças? Fazia. Aí, glória a Deus, trabalhei e abri 5 pontos nas favelas. 5 pontos? Nas favelas. Eu chegava na casa de uma irmã, você deixa eu trabalhar aqui nesse passeio com criança? Era assim. Pode, como que era? Como que é? Eu falei, não, vai ser assim de 2 horas em diante, eu venho para cá e ele, se você deixar, minha irmã, eu venho para cá e chamo os meninos para vir para cá, os meninos só daqui, não é da cidade, da rua não, da sede não, é só daqui do coisa. Ah, não, então eu vou ajudar a chamar. E ajudava a chamar, ih, minha filha, teve casa que teve 80 crianças. 80 crianças. Aí a gente fazia assim, sabe? Levava, no dia da criança, a gente levava pão, salame, suco. Era um trabalho, nossa Deus. Subindo aquele morro todo, descendo, né? Mas foi 5 trabalhos abertos ali. Glória a Deus. E o Recanto dos Idosos? O Recanto dos Idosos foi assim. Eu estava... Era a lição dominical sobre Neemias. Então eu acabei de tomar banho, deitei de bruços assim na cama e comecei a estudar a lição. Bíblia, livro e a lição. Porque eu tinha responsabilidade com classe, né? Então, aí eu estou lendo, quando chegou naquela parte assim, que fala assim, porventura,
não é os muros de Jerusalém que está todo caído? Quando chegou ali, eu li, só li assim. De repente, uma voz apareceu aqui no meu ouvido, falando mesmo, como se você estivesse falando, uma voz grossa, possante. Falou assim para mim: porventura, minha serva, não é os muros do asilo que está caído? E era mesmo. Os muros do asilo tinham caído tudo, com enxurrada, com chuva grossa, sabe? Aí eu falei: Deus, olhei procurando quem estava falando. Aí tornou a repetir a voz. Eu levantei dali, minha filha, só esperei o Ari chegar. Quando ele chegou, eu falei: Ari, aconteceu assim, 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 assim comigo. Ele foi e falou assim: uai, abre. Já tinha uma casinha que umas quatro viúvas moravam ali, que o Ari tinha feito. Aí ele falou assim: uai, não, pode abrir o asilo como você quiser, como manda. Falei: tá. Então, ele falou: só que você tem que procurar os documentos na prefeitura, que eu não tenho. Eu falei: ó. Aí eu falei, fui lá, procurou o Toninho. Falei: o Toninho, você vai me socorrer, porque Deus falou assim, assim, assim comigo. E o Toninho pegou de braço dado comigo. Trabalhamos ali, fizemos casa. Nós fizemos a casa dos velhinhos, que já tinha das velhinhas, nós já tinha feito, né? Aí quando fomos fazer a casa dos velhinhos, aí eu pedi a cada casa um prato de comida, sabe? Aí eu ligava assim, por exemplo, lá para o Isaías Gama, ou outro irmão, outro irmão, outro. Você me dá um prato de comida, tal dia assim, assim, para mim levar para o asilo, que nós estamos fazendo um asilo e não tem jeito de fazer comida lá. Então, a gente ia buscar de carro. Aí eu pegava tanta marmita, vinha cada comida vinha de um jeito, né? Tadinha, sentava tudo assim, os pedreiros, e comia. Aquela comida que a gente buscava, era assim. Graças a Deus, o asilo foi levantado. Trabalhei lá 5 anos. 5 anos. E hoje o asilo está lá e é o Recanto dos Idosos e é uma bênção, né? E a minha filha, que é a Betânia. A Betânia. Um dia ela chegou lá, viu eu dando comida a um velhinho, velhinho mesmo, e com as pernas cortadas. Aí eu dando comida na boca dele, a comida vazava, sabe? Ela fala assim: ai meu Deus, eu não sirvo para trabalhar no lugar desse não, que nojeira, mamãe, desse jeito. Agora quem está lá é ela. Agora quem? Como é que Deus faz as coisas? É maravilhoso de ver. Não adianta falar que não vou fazer. Que eu não vou fazer. Não é? E hoje quem está lá é Betânia. É Betânia. A que desconjurou de nojeira, por causa de... Como de fato, né? Não é fácil mesmo não, né? Mas trabalhamos 5 anos, depois eu deixei. Aí trabalhava na cozinha desde o começo, abria a cozinha. A cozinha, não, né? Tinha cozinha para os obreiros, não. A cozinha era muito movimentada, não era? Era, muito. Não tinha mesa para os obreiros comer, porque todo mês tinha comida dos obreiros, né? Aí era a irmã Esther, a irmã Neném Boy, é que tomava conta daquilo, e o Adãozinho e a irmã Efigênia, eram os 4. Aí eu entrei, né, puseram como chefe lá, fiquei, né, trabalhei lá, trabalhei 20 anos. Depois alguém dos meus filhos foi lá e me tirou, me puxou de lá. Puxaram, eu saí chorando, menina, não queria sair. Aqui, eu trabalho na cozinha de vez em quando, eu gosto de cozinhar, né? Hoje quem está à frente lá é a Jussara, né? É uma bênção. Agora é a Jussara. Mas é muito gratificante, é muito bom trabalhar na cozinha da igreja. Mais uma vez, foi tanta gente, que aquele corredor que desce ali, mas encheu tanto dos irmãos, as filhas, foi entrando, aquele tanto de gente. E começou as crianças a chorar no braço das mães, muito apertado, muito calor, numa festa, sabe?
Aí o Ari chegou lá na cozinha e falou, Zezé, olha como que está o corredor. Ele ficou meio nervoso, sabe? Eu fui, falei assim, pode deixar que eu vou lá ver. Aí subi uma escada, não sei se né, do seu tempo, subi uma escadinha que tinha assim, e fiquei na escada e comecei a bater pau. Irmãos, oh, irmãos, olha para mim, olha aqui, todos, olha para mim, olha, olha para mim. Aí eles foi virando, foi virando, foi virando. Aí o último que estava lá no portão, eu falei assim, agora vocês aí, meus irmãos, sai. Pode ir saindo, até sair o último. Ah. Aí eu tive que fazer assim, porque não tinha jeito de tirar eles, não. De tanta gente? De tanta gente, que aglomerou no corredor. Teve uma vez, Carol, que nós fizemos comida para 16 ônibus. 16 ônibus. E não contando carro, só ônibus. Sabe o que a gente fazia? O canto da cozinha, o canto, um canto, outro canto. Eu né? acho que eu já ouvi essas histórias. Já. Pode. Nós pregamos lençol assim, ó, bem limpinho, certo? E ia cozinhando o arroz e o macarrão e despejando ali. Olha, não tinha vasilha que coubesse a comida para eles, não. E eles ainda cantavam aquele hino. Ah, então não foi essa que eu ouvi, não. Saímos de longe para morrer aqui. Sabe? Começaram a cantar esse hino de fome. Eu acho que a senhora já chegou a dormir na cozinha, né? Sim. Ah, mas isso foi várias. Foi essas histórias que eu ouvi. Várias porque, vezes. Por causa das festas. É. A gente amanhecia na cozinha. Aí a irmã Neném dormia um pouco, eu ficava em pé junto com a irmã Esther, adiantando as coisas, um modãozinho. Que hoje já todos dormem no Senhor, né? E glória a Deus, foi assim, essa bênção toda na cozinha. Então foi a cozinha, as crianças. O círculo de oração. O círculo de oração. O evangelismo. O evangelismo com criança nas ruas. E o recanto. E o recanto dos idosos. Tudo isto, glória a Deus, passou nas minhas mãos. Passou nas minhas mãos. Mas tem sempre uma pessoa que dá o contrário, né? É, irmã Zezé, chega aqui, chegou aqui, faz isso, faz isso, faz isso. Ah, mas Deus está mandando eu fazer, se eu não fizesse, né? Não é que fazer. O Senhor, né, eu acho que ele precisa, eu falo sempre, ele precisa só de um coração disposto, né? Nossa, porque Deus. Porque o serviço não diminuiu na obra, tem para todo mundo. Se você se dispôs seu coração, ele te usa. Não é assim? E qualquer serviço na obra do Senhor, as pessoas, a maioria das pessoas não entendem, é gratificante. Nossa, eu pelo menos, é maravilhoso. Filha, hoje eu tenho tanta saudade, se eu começar a lembrar de tudo que foi feito na igreja, que eu pus a minha mão, que eu participei, eu vou te falar, eu choro. Choro, minha filha, agradecendo a Deus. Foi feito com muito zelo, a senhora fez com muito cuidado. Nossa. Porque todos esses trabalhos que a senhora falou lá na igreja, hoje eu vejo, aqui agora, eles são maravilhosos, eles são muito abençoados. É. O departamento infantil, ele é referência. Não, e nada é morreu, nada morreu. O ciclo de oração nem se não fala. É. Hoje nós temos, né, como dirigentes, a irmã Cirlei, Cirlei é uma e a benção, Fátima Campos. Glória a Deus. O recanto dos idosos, né, quem quiser, o pessoal de casa que quiser visitar. É. Nesse período ainda está um pouco restrito, mas para vocês verem que trabalho maravilhoso é feito lá. E né, nós temos o ônibus, hoje nós temos também o trabalho pois de evangelismo nas ruas, que durante esse um ano e meio está meio parado por causa da pandemia. E a cozinha continua lá, todo continua. Vapor, né, nas mãos da justiça. Glória a Deus, eu fico muita saudade. São trabalhos saudade. Que os frutos, muita a senhora saudade. Pode ver até hoje. Interessante, eu não desprezava meus filhos, tudo em ordem com os meus filhos, mas o lugar da cozinha e da igreja, que é onde eu trabalhava, eu estava ali. Certo. Não tinha jeito. E o coral das crianças, Moisés fez parte, ele cantava até acho que o baixo. É? Era. Essa eu não sabia, não. Pois é.
E todas as minhas filhas participou e outros mais. Isabel, né? Tem uma voz maravilhosa, é, né? Um conjunto de violão com 20 violão. Isso a Miriam, foi eu e a Miriam, né, minha filha, levantou. Porque eu não canto não, Carol. Também não, eu vou confessar para a senhora. Se mandar eu cantar, minha filha. Esse talento também não sai tem. Correndo. Sai correndo, não sobra ninguém. Não tem, mas eu acho que eu até desafio quem estiver cantando junto comigo. Eu também não aguento, não canto. Nem na igreja, só muito baixinho que eu gosto do hino. Aí eu fico balbuciando ele baixinho. Para não atrapalhar a minha vizinha, né? Eu também faço isso, porque senão fica difícil. Mas é muita história, né? Se a gente for falar de todos, a gente fica aqui dias. Não, se eu for falar tudo, ainda tem muita coisa para falar. Nós não temos mais tempo, então amanhã nós teremos a continuação do Minha História com a irmã Zezé.